E um atleta de Sorocaba entrou para a história ao conquistar o cinturão mundial de kickboxing dos pesos pesados. Felipe Mikelete foi até Moscou e derrotou o campeão russo. Foi com esses golpes de respeito que esse sorocabano mostrou a um russo lá em Moscou quem era o melhor do mundo. Felipe Mikelete foi até lá representar o Brasil no Mundial de Kickboxing e voltou campeão. Foi uma vitória, né? Além do normal, aí, enfrentar um atleta russo, né? Na Rússia, com todas as adversidades possíveis em relação ao clima, alimentação deles, que eu tive que baixar peso, a fuso horário, e mesmo assim consegui conquistar a vitória. O evento é considerado um dos mais importantes do kickboxing e reuniu os melhores da Rússia em diversas artes marciais contra os melhores do mundo. Os russos levaram a melhor em 6 modalidades, mas não contavam que um Mikelete apareceria pela frente. A minha luta era a principal, era a última, que estava em jogo também o cinturão mundial. Eu acabei vencendo e foi muito legal, porque quando nós chegamos lá, eles nos trataram com um pouquinho de indiferença, assim, sabe? Que o russo, ele naturalmente, ele é um pouquinho frio, né? Então, tava um clima meio hostil, assim, de empatia. E depois que eu lutei e venci, ao mesmo tempo eles são muito justos. Então, eles reconheceram o trabalho bem feito e todo aquele clima foi revertido. Então, eles vieram tirar foto comigo. Foi uma coisa bem bacana, assim, reconheceram e fizeram uma festa lá pra mim. O atleta sorocabano está no caminho profissional há 7 anos e tem criado uma história de sucesso. Ele conta que o segredo é uma rotina espartana de treino, treino, mais treino e dieta. Eu brinco que o difícil não é você treinar lá, né, 1 ou 2 horas por dia. O difícil é manter a dieta nas outras 23 ou 22 horas, né? Para alcançar o peso ideal, distribuído em 1,93 m de altura, Felipe segue a dieta direitinho. A responsável é a Thalita, que pega no pé. Como a gente quer baixar um pouquinho de peso, a gente retirou um pouquinho a quantidade dos carboidratos, principalmente refinados, colocamos um pouquinho mais das gorduras boas para ele ter um bom rendimento, né? Tudo pensando na luta e no bem-estar dele também. Você confere realmente o que ele está comendo, se ele está comendo direitinho? Com certeza, tem que ficar no pé, né? E tem dado certo, disciplina é a fórmula. É, atleta não tem mesmo sossego, né? Mal voltou da Rússia e o Felipe já tem um novo desafio pela frente. O maior evento de kickboxing da América Latina, que vai acontecer aqui em Sorocaba. O sorocabano é o atual campeão e pretende manter o cinturão com ele. Espero conseguir manter, né? Vou fazer de tudo aí, dar o meu máximo para conseguir manter esse cinturão aqui. Eu luto contra um chileno, o Ivan Galás, que é um atleta muito bom também. Vai ser um grande desafio, mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Quem ajuda nos treinos é o Túlio, que além de amigo, também é preparador físico. Ele acompanha Felipe há anos e sabe que precisa fazer o atleta ganhar força. Mas, ao mesmo tempo, não pode arriscar, pois lesão neste momento, nem pensar. O que muda em comparação aos treinos é que os treinos, vamos dizer assim, eles ficam menos volumosos e eles ficam mais intensos. Até porque ele tem que perder peso. Então, se a gente jogar um treino muito cansativo, muito desgastante para ele, pode ser que a gente tenha algum risco de lesão ou até entrar em um overtraining. Com tanta dedicação, tanto faz quem vier pela frente. Pode ser chileno, russo. O adversário pode vir de qualquer lugar. O Felipe estará preparado.